Olá, músico! Está cansado de buscar partituras em toda a internet e não encontrar o que busca? Acesse o primeiro link da descrição e conheça o nosso mundo de partituras. Assinando agora, você terá o primeiro mês totalmente gratuito. Não perca tempo! Canal Júlio Sax. Canal Júlio Sax. Canal Júlio Sax. Se você está gostando das partituras e não quer perder mais nenhuma, então inscreva-se e ative as notificações. Ah, e se quiser entrar para a nossa comunidade, é só verificar a descrição do vídeo que verás o link para solicitar a entrada. Participando do grupo VIP, você terá todos os PDFs, mais playbacks em MP3 destas partituras. Assinando agora, você terá o primeiro mês totalmente gratuito. Não perca tempo!